O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresenta. Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambari. Olá, que neste momento você esteja experimentando a graça de Jesus misericordioso sendo derramada no lugar onde você está acompanhando o nosso programa. Mais uma vez, os céus estão se abrindo para derramar em sua vida a bênção que você tanto está necessitando para este dia. O nosso Deus deseja abençoar você, como nós vemos aqui no testemunho de Sayuri Rodrigues Monteiro, de Goiânia, Goiás. Ela diz: eu fui curada da depressão acompanhando o programa Encontro com Cristo. Tenho a grande certeza que você também tem recebido graças através do nosso programa. Mande-nos o seu testemunho. É muito fácil. Entre no nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Do lado direito, em pedido de oração, você diz: este é o meu testemunho. Ou escreva para Padre Alberto, Caixa Postal 32, CEP 06850-970, Itapecerica da Serra, São Paulo. Meu nome é Padre Alberto Gambarini, sou pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo, e eu estou esperando a sua visita. Venha participar de uma de nossas missas. O Papa Bento XVI nos diz: não tenhais medo, Jesus Salvador do mundo está conosco todos os dias, até o fim dos tempos. É com esta certeza que nós vamos pedir o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. A medicina nos ensina que 70 a 80% das doenças se originam na mente. Isso significa que a mente tem o poder de influenciar o corpo de maneira positiva ou negativa. Muitas doenças se desenvolvem pelo modo negativo de pensar. Tratamentos não têm resultados positivos porque não se acredita na possibilidade de melhorar. Certa ocasião, visitei uma pessoa no hospital e, antes de entrar no quarto, conversei com um médico. O diagnóstico era que em poucos dias a paciente receberia alta. Quando entrei, a primeira coisa que ouvi foi: padre, muito obrigado por ter vindo, pois eu estou muito mal, acho que vou morrer. Por mais que as pessoas tentassem mostrar que ela estava errada, mais ela repetia: eu vou morrer. Em 15 dias, ela veio a falecer. O cristão, meu querido e minha querida, jamais desiste de lutar, porque isso seria o mesmo que desistir do amor de Deus. Todos os dias somos chamados a dar a razão de nossa esperança, e ela tem um nome: Jesus. São Paulo nos diz em Filipenses 4:6: em todas as circunstâncias, apresentai a Deus as vossas preocupações mediante oração, as súplicas
e a ação de graças. Aprenda a descobrir. Deus é o nosso médico e o nosso remédio. No final deste programa, eu vou orar pela sua saúde e abençoar a água. Fique comigo. Dia 15 de fevereiro, domingo de carnaval, você tem um encontro marcado com Jesus no louvor Encontro com Cristo em Itapecerica da Serra. Tema: Livra-nos do mal. Um dia de cura e libertação. Traga sal, óleo, incenso e água para serem abençoados. Nós estaremos numa grande luta espiritual com a certeza da vitória. Dia 15 de fevereiro, das 8 às 17, local Deu Verde, Hotel Delfim Verde, em Itapecerica da Serra, e é muito fácil chegar. Você que vem por Santo Amaro, venha pela Avenida João Dias e continue pela estrada de Itapecerica Santo Amaro. Por Pinheiros, venha pela Avenida Rebouças, entre na Avenida Francisco Morato e continue pela BR-116 Regis Bittencourt. Você que vem pela Anhanguera, Bandeirantes, Castelo Branco, Imigrantes ou Raposo Tavares, venha pelo Rodoanel Mário Covas, entre na BR-116 Regis Bittencourt e siga as placas Itapecerica da Serra. Venha você, traga sua família, forme a sua caravana, porque é o dia da nossa família Encontro com Cristo. Estarei esperando por você. Eu tenho a certeza que o programa Encontro com Cristo tem feito bem a sua vida. E hoje é o programa Encontro com Cristo. Sou eu que venho até você para pedir. Ajude-nos a manter no ar a nossa programação. Nós precisamos urgentemente aumentar o número dos nossos colaboradores para continuar levando até você a pregação do Evangelho que tanto bem tem feito para a sua vida. Ajude-me com quanto você puder, mas o importante é associe-se. Como? É muito fácil. De segunda a sexta-feira, ligue das 8 da manhã às 18 horas para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre hoje no nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Do lado direito, faça a sua doação ou escreva pedindo para que nós enviemos para você o boleto de associado, dando os seus dados. Obrigado. A benção da água diante do sacrário com Nossa Senhora. Nesta oração diante do sacrário e do quadro da Divina Misericórdia, junto com os seus pedidos de oração, vamos suplicar a bênção para sua casa. Estabeleça um ponto de contato, voltando a sua mão para a televisão. Oremos. Jesus misericordioso, fazei entrar nesta casa a vossa bênção e a vossa paz. Afaste-se deste lugar toda a maldade dos demônios e venham os anjos de luz. Desapareça toda a desordem maligna, brigas, doenças, vícios e falta de alimentos, e seja confirmada a prosperidade. Amém. E agora entremos na capela da Fonte de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave-Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Com o privilégio de entrar espiritualmente na Capela da Fonte de Nossa Senhora dos Prazeres, em Itapecerica da Serra, que você virá visitar, vamos juntos agora pedir a bênção da água que você irá hoje usar para aspergir a sua casa e pedir que se afaste todo o mal. Deus maravilhoso, Deus bendito, em nome de Jesus, abençoa esta água, para que onde ela for aspergida, possa se afastar, se existir toda briga, toda desunião, toda contaminação maligna, e venha a tua paz e a tua bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo um pouco desta água. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Mais de 50 mil pessoas já leram o livro Católico Pode ou Não Pode, por quê? Estas pessoas esclareceram dúvidas importantíssimas para a vida dos jovens e adultos, como tatuagem e piercing, rock e satanismo, Halloween, astrologia, Nostradamus, superstição, Papai Noel, aborto, cremação, doação de órgãos, divórcio, indulgência, maçonaria, nova era, reiki, reencarnação, numerologia e anjos. Se você é um católico que deseja esclarecer a sua fé, leia o livro Católico Pode ou Não Pode, porque de autoria do padre Alberto Gambarini, que você pode adquirir deste modo. Adquira o seu nas melhores livrarias católicas perto de você ou na nossa loja virtual www.encontrocomcristo.org.br ou faça o seu pedido pelo telefone ligando de segunda a sexta, das 8 às 17h30 para 0, operadora 11-4667-4353. Repetindo, 0, operadora 11-4667-4353. O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresentou... Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini.